Ao longo da história, a humanidade sempre teve medo do que não podia ver. Vírus, bactérias, partículas microscópicas, invisíveis aos olhos, mas devastadores no impacto. Hoje, vivemos mais uma dessas ameaças silenciosas. Ela não causa febre imediata, não fecha cidades, não aparece nos noticiários com gráficos diários, mas está em todo lugar, nos oceanos, no ar, nos alimentos e lentamente dentro de nós. Estamos falando dos microplásticos, a epidemia invisível do século XXI. Em 1918, o mundo enfrentou a gripe espanhola.